Já que o dia está muito bonito, eu vou fazer um voo aqui do local onde eu estou e pela primeira vez eu vou fazer um voo mais baixo, como eu posso dizer, mais rasante. Esse drone, para mim, ele é novo e eu preciso ainda aprender como trabalhar com ele. Ele é mais delicado que o outro que eu tinha. Mas eu vou mostrar para vocês a beleza do lugar onde eu e Madalena estamos. Muito agradável, por sinal. Um sítio bem cuidado, cercado de café que dá gosto. Eu acho que estou abaixando muito esse drone, viu? Bom, fazer um voo assim, calmo, para mim ver até onde que eu vou conseguir voar com ele. Como eu estou na parte de baixo e ele vai subir agora, então tem que ir acertando ele aos pouquinhos até eu pegar o jeito dele. A gente, quando não tem segurança, é isso que dá, viu? Repare não. Região de café, muito café por sinal. A cidade de Conceição da Aparecida é rica em café. Não só a cidade de Conceição da Aparecida, mas todas as cidades aqui em torno, região cafeeira, né? Eu vou procurar mostrar para vocês. E eu espero que vocês gostem, gente. Eu vou procurar também aprender mais a respeito desse drone para me desenvolver mais ele numa altura mais próximo do solo. Assim eu consigo mostrar mais as belezas dos lugares onde eu e Madalena vamos passar aí, tá bom? Então não repare aí se eu der algum erro, não. Vocês que têm drone que voam muito bem, não me critiquem, não. Por gentileza. Quem está aprendendo sempre tem erros que são cometidos, né? Então vamos lá. Os galões ali. Deve ser produto para, com certeza, ou água, para diluir os produtos que vão no café, pode ser. Pezinho de mamão à minha esquerda. Vamos subir essa estradinha aqui. Choveu, então essas marcas aqui que vocês estão vendo, que está sulcando o chão, dificulta a gente andar nela com carro baixo, viu? Só carro alto que consegue andar bem aqui. Se bem que ele tem sensor, mas é melhor parar antes, né? Eu ia passar no vão dessa porteira aí, mas eu resolvi não passar, porque como é uma estrada que passa ali do lado, vai que de repente vem um carro e vai de encontro com o drone, ia ser complicado. Vamos subir por aqui então. Daí eu vou elevar o drone para ver a região mais do alto agora. Tá bom? Uma coisa muito bonita quando chove, né, gente? Olha que verdes. Eu falo verdes por conta dos tons de verde que tem. Depois que chove, a natureza ela revigora, né? O calorão que fez aí atrás, na época do. Uma seca que deu um tempo atrás aí foi horrível. Agora choveu bem. Agora a natureza mostra toda a sua beleza, como vocês podem ver aqui.
passando por sobre essa propriedade. Vamos ver o que tem aqui mais à frente. Dá para ver que é um barrancão aí à esquerda, né? Pelo jeito das árvores, a gente percebe que é um barranco bem alto aí. Tem um capãozinho de milho aí, ó. Um milhozinho para fazer um curau, fazer um mingau, fazer uma pamonha. Olha ele aí, ó. É pouco, mas dá pro gasto, né? Praticamente escondida pela matinha, né? Por aqueles pés de eucaliptos e outras árvores ali, ó. Que belezinha. Tem até uma piscina lá, né, gente? Olha lá. Dois laguinhos, só que beleza. Um recurso que esse drone tem e que ajuda muito a gente é um sensor que reconhece quando tem alguma coisa à frente, ó, como aqui, ó, ele desvia sozinho, olha lá, desviou sozinho. Isso ajuda muito. E também tem o brake, né? Ele para também sozinho quando encontra algum obstáculo. Menos fio. Fio não, ele não consegue ler. Então todo cuidado é pouco.
Gente, esses dois pés de árvore que são embaúba, ou embaúbas, né? Daquelas bananinhas que a gente chama de bananinha de macaco. Então tem vários saguizinhos aqui, já foram vistos aqui. Bom, agora eu vou descer o drone. Já deu para dar uma passeada boa. E eu quero pedir para vocês se inscreverem no canal, deixar um like, um comentário. Desculpando aí dos erros do voo, porque eu estou aprendendo com esse drone agora e quero desenvolver bem para trazer muitas imagens boas para vocês, tá bom? Um abraço do Cícero, da Madalena e todos nós.